Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. São 7h05. Boa noite, cidade. Está no ar, edição desta quarta-feira, 30 de setembro de 2020. Estamos finalizando o mês de setembro. Termômetros marcando 32 graus aqui, um pouquinho menos que 32 graus nesse momento. Entramos aí numa noite quente, tivemos uma tarde muito quente. Termômetros marcaram 38 graus aqui em Apucarana e na nossa região. E vai ser dessa maneira aí para os próximos dias. Boa noite para você que nos acompanha pelo rádio ou pela internet, quem nos acompanha, quem nos assiste aqui pelo Facebook. Estamos com a nossa live tradicional aqui também. Você pode deixar seu recado aqui e todos podem interagir através do WhatsApp 991083315. Boa noite para você que é de Apucarana, das cidades vizinhas ou cidades mais distantes da gente também. Nós começamos falando sobre esporte, com o momento Pro Esporte. Agora. Momento Pro Esporte 98 FM. Cafeira do Marquinhos e Apucarana Futsal se enfrentam neste final de semana pela série bronze do Campeonato Paranaense. Será que o time de Cambira consegue a revanche? Bom, tem reforço lá no time do técnico Guilherme Ghiselini e você fica sabendo qual reforço é esse a partir de agora no Momento Pro Esporte. Segunda colocada no grupo C com 3 pontos, a equipe da Cafeeira do Marquinho de Cambira terá uma novidade para o jogo deste sábado, marcado para as 20 horas no Áureo Caixote contra o Apucarana Futsal. Eu tô falando do Neguinho, um dos destaques da equipe para a temporada. O Neguinho que cumpriu suspensão no primeiro jogo, um jogaço 6-5 pro Apucarana. Partida que você acompanhou com exclusividade aqui na Pro Esporte, no nosso Facebook. E agora a equipe de Cambira vem completinha, deve vir completa para o segundo jogo e tem grandes chances aí de conseguir um resultado ainda melhor. Eu conversei com a comissão técnica do Cambira essa semana, os jogadores estão motivados pelo grande jogo que o time fez na primeira partida lá em Cambira. Um jogo muito bem disputado, Cambira se superou, jogou muito bem e acredita que tem chances de repetir a dose e dessa vez sair com a vitória. Bom, o jogo você acompanha a partir das 8 horas, como eu disse, mas a nossa transmissão na Pro Esporte começa às 7h30 com o pré-jogo, então não deixe de acompanhar as nossas redes sociais e ficar por dentro do futsal paranaense. Valeu, gente! Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado. 7h08 agora, dólar terminou a quarta-feira em baixa de 0,44%, cotado a 5,61. Euro baixa também, 0,53%, cotado a 6,58. E Bovespa em alta, 1,09%. Operando a 94.603 pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia.
7:09 agora, boa noite para você mais uma vez. Vários recados chegando aqui no nosso WhatsApp e na live também. Segue interagindo, registra aí de qual bairro, de qual cidade você tá acompanhando. Mande a sua bronca também, enfim, você contribui com a nossa programação. Vamos lá, começando com assuntos aqui da nossa cidade. O desembargador Luiz Taro Oyama, da 4ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Paraná, julgou improcedente a ação rescisória que solicitava o aumento do número de cadeiras na Câmara de Vereadores aqui de Apucarana de 11 para 15. Lembra dessa história? Algumas pessoas queriam aumentar a quantidade de cadeiras. Com isso, o número de vereadores se mantém o mesmo na cidade. Não vai aumentar. A ação rescisória foi impetrada pelos ex-vereadores Antônio Ananias, Gilberto Cordeiro de Lima e Vladimir José da Silva, além de Edson da Costa Freitas. Além da decisão de manter as 11 cadeiras no Legislativo Municipal, a decisão ainda condenou os 4 proponentes a pagarem 10% de honorários advocatícios para os advogados da Câmara de Vereadores pela perda da ação. A 4ª Câmara do Tribunal entendeu que a ação rescisória não serve para rediscutir matéria que já tinha sido discutida em sede recursal, ainda mais quando já havia sido alterada a lei orgânica do município. Lá no ano de 2016, antes das eleições, os vereadores votaram um projeto de lei ampliando o número de vagas da casa. A proposta, que chegou a estipular 19 vagas, acabou sendo revisada e aprovada em discussão pelos vereadores, que decidiram por 15 vagas. No entanto, o projeto de lei acabou sendo anulado após ação civil pública impetrada pelo Ministério Público. A ação foi movida porque os 4 ficaram como suplentes nas eleições de 2018 e seriam eleitos caso fossem 15 as vagas disponíveis. Edson Freitas acabou ocupando o lugar de Gabriel Caldeira, que estava na lista inicial dos 11 eleitos após decisão judicial. Então é isso. Resumindo, vai permanecer, fica 11 cadeiras na Câmara Municipal de Vereadores aqui de Apucarana. Você que está acompanhando pode dar sua opinião. Recentemente nós abrimos esse espaço, como sempre fazemos, espaço democrático para a opinião de todos que nos acompanham, e tivemos aqui opiniões divergentes. Tem pessoas que acham que deve manter a mesma quantidade, muitas pessoas, claro, naturalmente, têm essa birra com a política e fala que tem que diminuir a quantidade de cadeiras, e tem pessoas que realmente concordam e têm ali os seus argumentos para justificar essa vontade de ter mais cadeiras, mas a realidade será essa: 11 vagas no Legislativo Municipal. Notícia positiva para Apucarana, Arapongas, aqui a nossa região: os números do Placar da Vida revelam uma queda considerável no número de acidentes de trânsito registrados nos dois maiores municípios da região no período de janeiro a agosto deste ano. Em Apucarana e Arapongas, foram menos acidentes e feridos no período, no comparativo com o mesmo período do ano passado. Em Arapongas, no ano passado, foram 728 acidentes contra 532 neste ano, uma redução de 26%. Acompanhando a redução de acidentes, o número de feridos caiu mais de 27%, passando de 438 no ano passado para 317 neste ano. Então, são dados positivos aqui para nossa cidade. Em Apucarana, o trânsito também está menos violento neste ano. Foram 637 registros de acidentes de janeiro a agosto de 2019 contra 543 neste ano, uma queda de 14%. São 7:13. Mais uma notícia bem interessante aqui sobre Apucarana. No próximo domingo, dia 4 agora, vai acontecer uma bênção de animais. Atenção, bênção de animais em drive-thru. O evento está sendo organizado pelos integrantes do Canil do 10º Batalhão da Polícia Militar. Um abraço a todos do 10º Batalhão, que fazem um excelente trabalho, e o pessoal do Canil tá fazendo, então,
promovendo essa ação com Miau Pet Shop. A iniciativa se deu porque no dia 4 de outubro é comemorado o dia de São Francisco de Assis, padroeiro dos animais e da natureza. Essa bênção então será em formato drive-thru, ou seja, quem quiser abençoar o seu bichinho de estimação, basta passar com seu carro pelo estacionamento do Lagoão e a bênção será dada pela janela do veículo, evitando assim aglomeração e, claro, respeitando o distanciamento social devido à Covid-19. Participe você também, esse evento está sendo preparado com muito carinho para todos os animaizinhos. Então é domingo agora, dia 4 de outubro, a partir das 10 horas da manhã, no estacionamento do Lagoão, essa bênção de animais drive-thru por conta do dia de São Francisco de Assis, certo? Agora essa notícia aqui do estado do Paraná, bastante chocante, que repercutiu bastante, claro que nós trazemos aqui. Uma mulher foi presa após matar o filho, Isaac Carrilho Barbosa, de 3 anos, e abandonar o corpo em uma área de mata, em Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba. Isso aconteceu na tarde de ontem. Após o crime, ela tentou se matar. Ela tentou tirar a própria vida pulando em um rio às margens da BR-277, mas ela foi salva e presa por uma equipe da Polícia Rodoviária Federal. Para os agentes, ela confessou que havia matado o próprio filho e abandonado o corpo na mata. A motivação do crime, porém, a mulher não revelou. Durante a tarde, a Polícia Rodoviária Federal recebeu um chamado de uma mulher que estaria tentando tirar a própria vida às margens desse rio, né? Então, foi assim que aconteceu esse fato. Chegando no local, a mulher, identificada como Caroline, já recebeu os primeiros atendimentos por uma equipe do SIAT. Então, os policiais indagaram sobre o motivo dela estar naquele local e a mulher confessou que queria tirar a própria vida. Em seguida, ela contou que havia matado o próprio filho e abandonado o corpo em uma mata. Com a ajuda dos bombeiros, os agentes encontraram uma criança sem vida e o corpo foi encaminhado para o IML de Curitiba. Posteriormente, a mulher foi conduzida para um hospital da região, onde recebeu atendimento e passou por exames psicológicos. Quando receber alta, ela será encaminhada para a central de flagrantes. Ainda sobre este caso, o delegado Nasser explicou horas após o corpo de Isaac ser encontrado que nenhuma hipótese é descartada nesse momento de investigações. Ele disse que desde o aspecto da saúde mental da mãe, o aspecto de vingança e o aspecto passional não são descartados. Após depoimento da mãe, o delegado espera apurar novos detalhes e chegar ao que motivou ela a praticar o crime. Para o delegado, é possível que Caroline tenha matado Isaac em outro local e não na mata, onde o corpo foi encontrado. O pai da criança foi até a central de flagrantes durante a noite, bastante abalado, e contou que o casal estava junto há 7 anos. Além disso, ele afirmou que saiu para trabalhar e não entende o motivo da mulher ter cometido o crime. Que situação, né? Agora é aguardar, então, as investigações, a conclusão dessas investigações. 7:17, mais uma notícia aqui do Paraná, olha só, a gente tá falando da bênção dos animais que vai acontecer no domingo. Em Sarandi, 40 animais de raça foram resgatados de um canil clandestino. Segundo a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, não foi constatado que os animais eram maltratados, mas o espaço não tinha alvará de funcionamento e os animais estavam em um imóvel nos fundos de uma casa. Equipes da Guarda Municipal, Prefeitura e de uma ONG chamada Salvando Vidas estiveram no imóvel, que fica no Jardim Novo Panorama, lá em Sarandi, após denúncias anônimas. As equipes levaram mais de 4 horas para retirar todos os animais do local. Foram necessários 6 veículos para transportar os cachorros. Ainda conforme o município, no imóvel morava um casal e uma idosa de 82 anos. Era a idosa que passava grande parte do dia cuidando dos cães. Além dos cachorros, também foi resgatado um papagaio que estava sem registro. Os animais foram levados para o abrigo da ONG Salvando Vidas. A instituição fica responsável por todos os cães até que ocorra uma decisão judicial sobre o caso. Nesse período, a ONG está impedida de doar qualquer um dos cachorros. A ONG Salvando Vidas está com 105 cães e pede ajuda da comunidade para manter os animais.
animais. Quem tiver interesse em doar ração, remédio, dinheiro, pode entrar em contato pelo telefone 44 999 54 6950 ou pelas redes sociais. Procura aí Salvando Vidas, ONG Salvando Vidas, para contribuir. Que bom, né, que nós temos ONGs que fazem esse trabalho, assim como nós temos ONGs também destinadas com essa orientação, esse cuidado para os animais aqui em Apucarana, outras ONGs que prestam serviços incríveis. As ONGs, historicamente, né, essas entidades fazem um papel muito importante que os governos não conseguem fazer. As gestões políticas, tanto municipais, estaduais e nacionais, elas não conseguem acessar determinadas situações sociais que essas ONGs conseguem. Então, é muito importante o trabalho de todas as ONGs e nós temos que valorizar. Notícia positiva para o Brasil ficou em 10º lugar na Olimpíada Internacional de Matemática, a maior competição entre estudantes de 14 a 19 anos do ensino médio. Este é o melhor resultado já conquistado desde que o Brasil participa do torneio há 39 anos. A competição foi criada em 59. Nessa edição, 105 países disputaram a prova, as provas. Ao todo, a equipe brasileira somou 165 pontos com uma medalha de ouro e 5 de prata. Com o resultado, ficou à frente de países como Japão, Canadá, França e Alemanha. Então, o Brasil aí em 10º lugar. Só para registrar aqui, primeiro lugar ficou a China, segundo lugar a Rússia e terceiro lugar os Estados Unidos. Bom, notícia triste, né, que nós tivemos hoje, a morte de Quino. O editor Daniel Divinsky confirmou no seu Twitter que Quino, cartunista argentino conhecido por criar as histórias em quadrinhos da personagem Mafalda, morreu aos 88 anos. A causa da morte não foi oficialmente divulgada ainda. Segundo a imprensa argentina, o artista sofreu um acidente vascular cerebral nos últimos dias. Joaquim Salvador Lavado Quino foi escritor, o criador das histórias em quadrinhos mais traduzidas da língua espanhola. Seu nome é sempre associado ao de sua personagem mais famosa, que completou 56 anos na segunda-feira. A questionadora menininha de 6 anos, fã dos Beatles, ficou famosa pela preocupação em combater os problemas sociais e a sopa no jantar. Bom, deixa um legado imenso, né? Quino eterno, então, ele que morreu aos 88 anos nesta quarta-feira. Agora, 7h21. Notícia positiva também, sempre importante, sempre que tem notícias boas, a gente faz questão de trazer. Notícia positiva para o estado do Paraná. O Paraná tem 5 estudantes finalistas na etapa nacional do Parlamento Jovem Brasileiro neste ano. Projeto da Câmara dos Deputados em parceria com a Secretaria de Estado da Educação e do Esporte. Eles fazem parte dos 78 estudantes de todo o Brasil que terão a oportunidade de participar da jornada parlamentar e aprender sobre o processo legislativo e as várias questões envolvidas e aprovação de um projeto de lei. O Paraná é o 5º estado com o maior número de finalistas. Esse programa consiste em engajar os jovens para refletirem juntos a respeito da política e do papel do cidadão, fortalecendo o diálogo, a democracia e o exercício da cidadania. Isso é muito importante para nós. Fala dessa mega operação aqui em Apucarana que aconteceu às 7h22 agora. Olha só, a Polícia Civil, com apoio da Polícia Militar, deflagrou hoje uma mega operação no combate ao tráfico de drogas, denominada Kratos. No total, foram realizadas 14 prisões, além do cumprimento de 31 mandados de busca e apreensão nas cidades de Apucarana, Arapongas, Rio Bom, Londrina, Pato Branco e Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Aqui em Apucarana, a ação aconteceu em uma propriedade no distrito São Domingos, onde funciona uma clínica de recuperação para dependentes químicos. Um homem recém-liberado do sistema prisional e que faz uso de tornozeleira eletrônica foi preso em flagrante com 2 armas e mais de 700 comprimidos de êxtase. Além dele, outras 6 pessoas foram presas em Apucarana durante a operação. De acordo com o delegado-chefe da 17ª Subdivisão Policial, Marcos Felipe da Rocha Rodrigues, que comandou a operação, foram 3 meses de intenso trabalho de investigação a partir
da prisão de um estudante de engenharia da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, UTFPR, Campus Apucarana, com cerca de 200 mil reais em drogas, isso em junho deste ano. Ainda de acordo com a polícia, as investigações terão continuidade a partir do trabalho realizado nesta operação, nesta mega operação. 7h24 agora, olha só, o governador de São Paulo, João Dória, anunciou hoje que o estado vai começar a vacinar a população do estado contra a Covid-19 a partir de 15 de dezembro pelo SUS. Os profissionais de saúde será o primeiro público a ser imunizado com a vacina chinesa Coronavac, do laboratório Sinovac, desenvolvida junto com o Instituto Butantan. De acordo com Dória, São Paulo será um dos primeiros locais do mundo a ter a vacinação contra a doença. Em entrevista coletiva hoje, o governador assinou o contrato de fornecimento de 40 milhões de doses da Coronavac. O lote chegará a São Paulo em dezembro. Até fevereiro, mais 14 milhões de doses chegarão ao estado, totalizando 60 milhões de doses. Outras 6 milhões de doses chegam ao estado já em outubro. O material fica armazenado até que o ensaio clínico de fase 3 seja concluído no dia 15 de outubro e as autoridades sanitárias do Brasil autorizem a vacinação. O diretor do Butantan, Dimas Covas, vai se reunir com a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, para agilizar a produção da vacina no país. O Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná, em Curitiba, é um dos centros médicos que está testando a Coronavac, inclusive. Foram selecionados 852 profissionais de saúde para receber a dose entre placebo e a imunização em teste. Então, Curitiba fazendo parte também. Falando sobre esse assunto, trazendo um complemento aqui, a partir da segunda quinzena agora de outubro, a vacina da Johnson & Johnson contra o coronavírus entra na última fase de testes no Paraná. Em Curitiba, participarão 1.000 voluntários. Até o momento, os resultados apontam que a vacina contra a Covid-19 é segura e induziu resposta imune mesmo após uma única aplicação. Os resultados são referentes a uma parte dos participantes das fases 1 e 2. Vamos aguardar então, mas estamos recebendo, acompanhando notícias positivas sobre a vacina contra a Covid-19. Falando sobre os dados, Arapongas, boa noite. A Prefeitura de Arapongas, através da Secretaria Municipal de Saúde, informou hoje o registro de 17 novos casos de Covid-19. A cidade agora tem 4.314 casos, com 3.866 pessoas já curadas da doença e o registro de 102 óbitos. Aqui em Apucarana, a Autarquia Municipal de Saúde confirmou hoje mais 30 casos de Covid-19 no município, além de mais uma morte, infelizmente, em decorrência da doença. Uma mulher de 50 anos é a 42ª moradora de Apucarana a perder a vida por conta de complicações do coronavírus. Ela estava internada desde a última quinta-feira no Hospital da Providência e morreu na última terça-feira. A paciente tinha um perfil de comorbidades, com quadro de hipertensão, diabetes e obesidade. Essa é a quarta morte confirmada por Covid no município nessa semana. Sobre esses 30 novos casos confirmados hoje, a autarquia informou que são 21 mulheres com idades entre 5 e 70 anos e 9 homens com idades entre 10 e 68 anos. Com esses novos casos, a Apucarana tem 1.326 diagnósticos positivos, com 1.172 pessoas curadas da doença e 80 pessoas aguardam resultados de exames. 7h27, o governador Carlos Massa Ratinho Júnior inaugura amanhã, às 10 horas da manhã, o primeiro condomínio do idoso do Paraná. Olha que legal, o residencial exclusivo para pessoas acima de 60 anos foi construído em Jaguariaíva, com investimento de 3,8 milhões de reais. A obra integra o programa Viver Mais Paraná e tem 40 unidades adaptadas às necessidades dos idosos
com infraestrutura de saúde, assistência social e lazer. As casas podem ser utilizadas por casais ou pessoas solteiras com renda de 1 a 6 salários mínimos. O projeto está sendo levado para diversas regiões do estado. Mas amanhã, então, acontece a inauguração desse primeiro condomínio exclusivo para idosos do Paraná. Interessante, né? 7h28, reta final aqui do Jornal Boa Noite Cidade de hoje. Atenção, o Tribunal Superior Eleitoral formalizou hoje uma parceria com o aplicativo de mensagens WhatsApp para enviar informações diretamente aos eleitores durante as eleições municipais desse ano. Pela parceria, o WhatsApp permitirá que o TSE envie mensagens sobre cuidados sanitários e para rebater informações falsas durante a campanha para eleitores que se cadastrarem nas ferramentas do tribunal. O WhatsApp também criou um canal de comunicação específico para receber denúncias sobre contas suspeitas de fazer disparos em massa de mensagens, prática que é vedada pelo aplicativo e pela legislação eleitoral. Segundo a plataforma de mensagens, cada denúncia recebida deverá ser alvo de apuração interna para verificar se as contas indicadas violaram as políticas do aplicativo e precisam ser banidas. Segundo o diretor de políticas públicas do WhatsApp, trata-se de uma iniciativa inédita no mundo. Ele fez um apelo para que os próprios candidatos denunciem quem oferece esse tipo de serviço. Então, todos os candidatos e todos nós, eleitores, cidadãos, devemos estar atentos e fazer essas denúncias mesmo e não cair, principalmente não compartilhar fake news. Muita atenção nesse período. 7h30, e a Mega Sena acumulada pode pagar o prêmio estimado em 60 milhões de reais hoje para quem acertar as 6 dezenas do concurso 2304. Daqui a pouquinho, às 8 horas da noite, sorteio acontece no Espaço Loterias Caixa, no terminal rodoviário do Tietê, em São Paulo. Bom, não dá tempo mais para fazer as apostas, então se você fez a sua aposta aí, boa sorte para você. Daqui meia hora acontece o sorteio. Mais ou menos 60 milhões de reais, hein? Vamos aguardar, vamos ver se sai ou se acumula novamente. Agora, 7h30, deixa eu mandar boa noite aqui pro pessoal que tá acompanhando, participando através do WhatsApp e também na nossa live. Paulinho, da Atuante Boné, está acompanhando. Valeu, Paulinho, boa noite para você. José Marcos, em Faxinal, tá curtindo sempre também. Quem mandou mensagem aqui, olha só. Falou, boa noite, Eric, tudo bem? Atearam fogo hoje à tarde em uma mata, aqui próxima à Vila Apucaraninha. Ligamos para o Corpo de Bombeiros, que foram muito atenciosos diante desse transtorno, mas eu gostaria de ressaltar para que a população tivesse um pouco mais de consciência, pois os moradores aqui do bairro correspondem, a maioria, por idosos e crianças. Fora que o tempo já está extremamente seco e com as queimadas pioram ainda mais os problemas respiratórios, fora a escassez de água, ficaria grato se reportasse. Claro, claro que eu vou reportar, já tô comentando, já li o comentário aqui, porque realmente é importante e é aquilo que a gente sempre comenta e não vamos cansar de falar, de chamar atenção, de puxar a orelha desse pessoal que acaba colocando esse fogo aí, principalmente nesse período. A gente tá com um período muito seco, do ar seco, umidade relativa do ar baixíssima, sem previsão de chuva, uma estiagem histórica no estado do Paraná. Então, falta muitos pontos de consciência para essas pessoas que fazem isso, além do mínimo de empatia com o próximo, com as crianças, com os idosos, com as pessoas que têm problemas com respiração. Então, gente, muita atenção com isso. Além de tudo, é crime. Se a pessoa for pega em flagrante, que é o que a gente torce para acontecer, porque infelizmente na maioria das vezes isso não acontece, mas ela, se ela for pega em flagrante, ela vai responder por esse crime ambiental. 7h32, Márcia, boa noite. O pessoal do Bichão tá acompanhando. Sueli Santos, boa noite, Sueli. Noite abençoada também, obrigado pela audiência. A Rosa lá do Barreiro tá curtindo. Boa noite, Rosa. Abraço para você, pro pessoal do Barreiro. Rick e Bia estão acompanhando. E a salvadora Silvana da Boni. Tá falado, Rick. Abraço pra você. A Demir Zé Gotinha tá ligado. Boa noite. Quem mandou aqui também boa noite? A Fabiana tá acompanhando. Falou que o neto dela ficou em primeiro lugar. Olha só que legal. Tô vendo aqui, ela mandou o diploma. Disse assim, ó, parabéns Alan e Paula pelo filho. Logo vem a medalha. Falou, meu neto que ficou em primeiro lugar da América Latina. Fabi Fefe, ele é filho do Alan Gomes e Paulinha. Mandou aqui, ó, certificado. Aluno do 5º ano do ensino fundamental. Faz parte do grupo de alunos adiantados do Kumon, do método do Kumon.
É o Nicolas. Muito bem, parabéns, que legal, a gente fica muito feliz, viu? Aqui na nossa live, pessoal acompanhando também, a Angélica. Angélica, boa noite. Pois é, hoje tá tendo o nosso Boa Noite Cidade Normal. A Ivaldete tá curtindo aqui também, Veranilson. Cristiano comentou aqui, ó, boa noite. Lamentável que pessoas com cargo que deveriam trabalhar para melhoria do povo só pensa neles. Mas vamos falar de coisa boa, vem chuva? Não vem. Infelizmente, por enquanto, não. Bom, pode ser que alguma mudança aconteça aí, mas, segundo o Cimepar, por enquanto não. A Malene, boa noite, Nilda Bento, Luiz está acompanhando também, e a Angélica comentou aqui, ó, se todos que conseguirem a cadeira realmente trabalharem em prol do povo, tá bom. É isso. 7h34. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo, então, nesta quinta-feira, na região sul do Brasil. As informações são do Clima Tempo. Uma nova frente fria vai avançar sobre o sul do país nesta quinta-feira, favorecer a formação de instabilidade sobre o Rio Grande do Sul. No sul gaúcho, incluindo Bagé e Rio Grande, a previsão é de muita nebulosidade, poucas aberturas de sol e chuva em alguns momentos do dia. Nos demais locais do centro-sul e oeste do estado, incluindo Porto Alegre, vão ocorrer pancadas de chuva principalmente no período da manhã e o sol predomina a partir da tarde. Já nas demais áreas do Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e no Paraná, incluindo Florianópolis e Curitiba, a previsão é de sol forte, ar muito seco e nenhuma chuva. A umidade relativa do ar vai chegar em níveis abaixo dos 12% nas horas mais quentes do dia no norte paranaense. No sul e leste do estado, interior de Santa Catarina e norte gaúcho, a umidade relativa do ar vai chegar em níveis entre 21% e 30%, e nos demais locais do Paraná, entre 13% e 20%. Tem alerta para temporais no sul do Rio Grande do Sul. Já na faixa que vai de Porto Alegre até Uruguaiana, tem risco de chuva com até moderada forte intensidade, mas que deve ser localizada. No Rio Grande do Sul, são esperadas rajadas de vento de até 70 km por hora e em Santa Catarina, no Paraná, até 60 km por hora. Com a aproximação da frente fria, a temperatura vai subir muito e tem chance de máxima acima de 40 graus em alguns locais da região. Curitiba pode bater recorde de calor. A mínima prevista em Florianópolis é de 20, a máxima é de 34 graus, mínima de 16 e máxima de 35 graus em Curitiba. Bom, nesse momento, termômetros estão marcando 31 graus aqui em Apucarana, noite quente de quarta-feira, fechando aí o mês de setembro. Pelo Facebook, a gente dá uma espiada lá na Avenida Curitiba, movimentação tranquila, né? A Catedral de fundo que a gente tá espiando aqui, a gente pula lá pra Catedral, pra nossa Praça Rui Barbosa. Noite linda, quente, né? Gostosa de quarta-feira. Pra amanhã, quinta-feira, as condições atmosféricas são de estabilidade nas diversas regiões paranaenses. Sol predomina desde as primeiras horas do dia na maior parte do estado, favorecendo rápida elevação das temperaturas. Tarde será bastante quente, com temperaturas acima dos 30 graus em praticamente todos os municípios do estado do Paraná. Aqui para Apucarana, a mínima prevista é de 21, a máxima 37 graus. Pelo Face, a gente está espiando o Lago Jabuti agora. O pessoal passando ali, ó, fazendo sua caminhada, sua atividade física ali no portal Eu Amo Apucarana, espaço bem legal, e a noite está propícia mesmo para você fazer essa atividade e curtir aí nesses pontos da cidade. 7h37 agora. Bom, para fechar, deixa eu mandar boa noite aqui. Quem mandou mensagem? Maicon tá ligadão, pediu som aqui. Valeu, Maicon, obrigado, viu? Abraço para você e pra família, sempre curtindo a 98. E quem mandou aqui também, o Luan Santos, tá na bronca com a prefeitura, tá cortando as árvores da cidade no meio desse calor. Lamentável. Luan Santos do Pirapó. Obrigado, Luan, tá dado seu recado. Participação sempre importante, tá? 7h37. O Miguel, tudo bem, Miguel? Falou pra mandar um abraço, tá indo embora e curtindo a programação. Muito obrigado, Miguel. Bom descanso pra você, pra família aí. Parabéns ao vivo aqui. Vou te dar, dei os parabéns hoje pessoalmente, mas vou dar os parabéns ao vivo aqui também, registrar a passagem do seu aniversário, viu? Tudo de bom aí. 7h37, gente, fechamos o Boa Noite Cidade de hoje. Continue sempre acompanhando a programação da 98 FM. Amanhã de manhã, às 6h50, tem o Bom Dia Cidade com Cadu Freitas e Améry Pichelli. E à noite, às 7h, o nosso Boa Noite Cidade. Até lá. Boa Noite Cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia.
98 FM Apucarana. Esse é o nosso canal do YouTube. Inscreva-se, clique no sino de notificações e acompanhe vídeos exclusivos, transmissões ao vivo e muito mais.